Daí essa música está metendo nos dedos. Vem tocando já há semanas. Duas semanas desde que a chuva começou. E eu gosto dela. Que espera que eu faça? Podia imaginar o que vai fazer. Ele imagina. Lamento, velho, mas esse é o caso. O promotor acha que há testemunha e pretende apresentar a pessoa no julgamento. Além disso, ele acha que... Está me ouvindo? Prossiga. Você matou um homem chamado Batalhão. Em defesa própria. Sim, naturalmente. Será muito razoável se Batalhão sacou a arma contra você. Obrigado. O promotor é difícil de convencer. Sem testemunha, é claro, ele não tem caso. Com testemunha, a alegação de defesa própria é piada. Eu não estou ouvindo. Nem está o homem morto. No entanto, já que você sabe onde se escondeu a testemunha, posso sugerir que dê um jeito nela, enquanto ainda pode. Aí é que você entra. Certifique-se de que é a pessoa certa. Agora só imaginamos quem seja. É preciso ter certeza. Um avião sai à meia-noite. Alugue um carro quando chegar lá. Junte-se ao pessoal. Faça amizade com a tal testemunha. Então faça com que pareça um acidente. Um acidente real. Que esconderijo. Por isso é que somente ontem é que a encontramos. É o último lugar do mundo onde se esperaria encontrar alguém. A polícia de Nova York persegue Johnny Havoc, que se perdeu no meio do público. Testemunha perdida parece ter sido engolida pelo... Parque Geleira Nacional. Bom dia. Bom dia. É a primeira vez que vem ao parque? Exato. Vai demorar? Uma semana. Não vai acampar? Eu vou ficar no hotel. $1, por favor. Esse panfleto tem algo interessante. Espero que goste da estadia. Muito obrigado. Delegacia, por favor. Joe Parker. Parker falando. Sim, Davidson. Oh, vale a pena. Vou apanhá-lo agora mesmo. Eu vou até o hotel. Voltarei daqui a pouco. Sim, senhor. Boa tarde, senhor. E tomara que continue assim. O senhor fez reserva? Não. A vaga? Sim, senhor. Quanto tempo vai ficar? Quem sabe? Uma semana ou duas? 206. Amigo. Senhor? Pode levar a mala. Obrigado, senhor. Sinto com vontade. Sabe, vai ser uma grande festa à noite. Oh, moça, eu gostaria de ficar também, mas Barrett depende de mim. Ele é novo por aqui e não todo o pessoal. Socialmente é meio esquisito e essa é a sua primeira visita. Ah, vamos lá, Louise, vai ser divertido. E eu... Pois é, assim que se fala. Virei buscar às 8h30. Uhum. Adeus. Até logo. Senhor Adams?
Não esqueceu sua promessa de me levar a passear? Não, não esqueci. Perdão, senhorita, que festa é essa? Ah, já vi que escutou. É que eles estão ensaiando uma quadrilha. Um dos rancheiros vai dar uma festa e convidou alguns hóspedes do hotel. Ótimo. A que horas vai buscá-la? Não, eu fui convidado, não. Não, apenas informado. Esse senhor Barrett é de Nova York? É, sim, conhece-o? Não, não conheço ninguém por aqui. Ainda não. Obrigado. Cheguei no Parque Geleira. Nosso amigo está aqui. Farei como planejado. Harold. Mande este telegrama com urgência. Pois não, senhor. Sua cara é nova por aqui. Obrigado. Trabalho aqui? Recepcionista, talvez. Ah, não. Sou hóspede. Um belo equipamento. Obrigado. É meu passatempo. E posso dizer que muito lucrativo, às vezes. É bom quando o passatempo rende. Há pessoas que nem trabalhando ganham. Sim, você tem razão. Lá está ele, aquele com nada. Espera aí fora. Desculpe interromper, mas quero falar com o seu amigo. Você manda, Joe. Posso lhe falar um minuto? Claro, à vontade. Eu quero lhe falar em particular. Eu sou encarregado aqui, Joe Parker. Sim. Por que não declarou a arma no compartimento de luvas? Eu tenho licença. Manhattan, cidade de Nova York. Fuzileiro. Ex-fuzileiro. Há 2 meses. O revólver devia ser declarado. Pois bem. Declaro agora. Com ou sem licença, não há caça no parque, você sabia? E que espécie de caça eu faria com 38? Está tudo maravilhoso, Diário, hein? Grato, Paul. Grande festa. Escute, trouxe bastante whisky? Não se incomode, senhor. Está tudo na mais perfeita ordem. Boa noite, senhor. Boa noite. Ei, bela casa. O senhor Barrett é muito rico, ou assim dizem. Ninguém conhece muito bem, exceto que veio ao parque há 2 semanas. Também sou. Bem, rico ou pobre, assim é que se vive. Oh, Mary, que bom que você veio. Boa noite, senhor Barrett. Senhor Allen e senhor Barrett. Allen? Que senhor Allen? Sou o que não foi convidado. Talvez não, mas seja muito bem-vindo, senhor. Perdoe-me, mas por um instante eu pensei que eu conhecia. Nós conhecemos antes? Eu acredito que não. Mas grato pela invasão. Vindo com Mary não foi invasão. Considere-se um convidado de honra. Venha conhecer a turma e tomar um drink. Claro. Divertido? Tem uma bela casa. Obrigado. Eu sempre tive vontade de ter uma casa assim nas montanhas. Ah. Olá, Mary. Olá, John. Ah, conhece o Sr. Allen? Sim, conheço. Que história é essa que eu ouvi que você vai ganhar um prêmio? É verdade. Da universidade. Vou recebê-lo na minha velha escolinha. Com muita razão. E agora eu vou aproveitar. Eu vou dançar com esta boneca. Você permite, Allen? Se ela quiser, eu não objeto. Fique com ele, John. É. Você trabalha depressa. Como o Mary o trouxe aqui? Eu lhe bebi. É minha amiga, alguma objeção? Não, ela necessita de todos os amigos que tiver agora. Então você não sabe?
Geralmente é a primeira coisa que conto para os novos que chegam. Procurado por assassinato. Gatunai Dillon. Quem é ele? É o pai de Mary. Matou um homem lá nas colinas. Nós achamos que foi em defesa própria. Ah, sim. E ela é uma boa menina. Pode dizer isso de novo. Eu vou ter que ir buscá-lo. Fazem isso também? Claro que sim. Por que isso me interessa, por acaso? Não, em particular. Um ranger tem que ser um pouquinho de tudo. Lenhador, veterinário, alpinista. E para ser franco, certa vez eu... Não. Verdade. Bem, vamos tomar um gole. Está bem. Conheço os convidados. Senhor Allen, senhora Shelter, senhora Saltford, senhor e senhora Jones. E já conhece o Douglas. Sim. Bem, o que vai? Whisky. Para mim também. Já conhece o Sr. Allen? Mas claro, foi bom ter vindo. Bourbon e soda, chefe. Sim, por favor. Ô, Sr. Adams, foi bom ter vindo. Minha amiga está preocupada com sua roupa. Oh, o que houve, minha senhora? Pois saiba, Sr. Adams, que eu acho que essas calças não cobrem tudo aí atrás. Oh, elas cobrem sim, minha senhora. E está parecendo a maior vaqueira que já vi em minha vida. Eu estou certa que está rindo de mim, Sr. Adams. Mas eu gostei. Graças. Este aqui é um aparelho engraçado. Lá se vai esse playboy do meu marido de novo. Adora brinquedos. Tem um trem elétrico completo que custou $7. Você acredita nisso? Sim, eu acredito. Parece que tem pensamento. Com licença, vou dar um jeito no velho antes que ele me quebre a vitrola. Tá bem. Mary, como você está bonita hoje. E como dança bonita. Obrigada, Sr. Adams. Não quer dançar comigo um pouco? Certamente, Mary. Adorarei. Pode ir, Mary. Terminarei mais por aqui. Você me daria licença, Luiz? Claro. Você foi muito esperto em arranjar um convite. Graças à sua informação. E tenho que ser bem esperto para passar com você. Não vai terminar o seu drink? Já terminei. Está zangado porque pedi-lhe que dançasse comigo? Claro que não, Mary. Para ser franco, você dança muito bem. Você é bondoso. Sabe, eu tenho uma antipatia por vitrolas. Toda vez que começa a dançar, elas param. Sabia que ia mexer na vitrola até quebrá-la. Eu não. Isso aqui funciona muito bem. Acho que vou vender os meus três e comprar uma vitrola. E o que o senhor vai vender, Sr. Allen? Bem, no momento quero vender a mim mesmo. Pois não está sendo bom vendedor. O senhor está indo depressa demais. Lenta para dançar. Você quer? Não. Podemos continuar. Barrett, essa música é morta. Não tem nada mais vivo. Tem uma quadrilha. Uma quadrilha, isso mesmo. Pessoal, uma quadrilha, todo mundo. Você não quer dançar? Não, eu prefiro ficar olhando. Ah,
também na festa. Bart, pare com essa música. Amigos, se vocês... Todo mundo para fora. Mas andem, não corram, andem. Volte aqui, você quer morrer? Volte aqui! Que deu você e sua casa no meio do morro. Nunca mais, isso eu lhe digo. Isso foi formidável. Está tudo isso muito bem, barão civil. O que quero dizer com isso? Um ex-fuzileiro continua civil por aqui. Eu simplesmente preciso beijar esse homem. Oh, merece sim. Mas como ele é bonzinho, ele é um herói, como é lindo. Allen, você tem mais coragem do que eu pensei. Senhorita, um momento. Como é que vai, amigo? Olá. E digo amigo mesmo. Quando um homem me salva a vida, sempre o chamo de amigo. O que está vendo com os índios? Há uma dança de cerimônia, dança do milho, da chuva, ou sei lá. Homem, quando eu vender o meu rancho, o sítio de galinhas, irei comprar um hotel igual a este. Mas antes tem que arranjar uma vitrola. Antes tem que arranjar uma vitrola. Olá, Allen. Já se recuperou? Da avalanche? Não, daquele beijo. Ah, isso. Olá, herói. Escute, não bem, você também. Ô, moça, não pode atender-me aqui? Sim, senhora, só um momento. Preciso de 4 braços e 2 ouvidos. Eu sei, é que Mary está de folga hoje. Era está se preparando para a dança índia. Você vai? Essa dança é difícil. No entanto, eu arriscaria se fosse comigo. Oh, não, Allen. Ela vai comigo. Já prometeu. Até logo. Que pena. Enfim, convidei uma mulher bonita. Eu aceito o galanteio, mesmo não podendo aceitar o convite. Então, depois. Estarei lá.
Allen, belo show está perdendo. Ah, eu já vi. Eu disse que você viu. Sim, está lá embaixo. Acho que vou fazer grande sucesso com essa. Com licença. Chamando o senhor Paul Adams. Chamando o senhor Paul Adams. Senhor Paul Adams. É, sou eu, garoto. É, senhor Adams, telefonema interurbano para o senhor. Oh, irei seguir. Oh. Obrigado, senhor. De nada. Desculpe, Luiz. Deve ser São Francisco sobre a lei alta da revista. Olha, não faz mal. Eu fico aqui vendo a dança. Eu não demoro. Não poderia ser melhor se eu mesmo arranjasse. Arranjou? Quem? Se eu pareço a espécie de homem que faz uma coisa dessas? Sim. Aborrecido, não. Que tal darmos um passeio? Eu estou esperando o Paul. Ele foi atender um interurbano. Nós vamos para o hotel e o encontramos no caminho. Sabe como são esses interurbanos? Tá bem. Vamos por aqui. A vista do lago é linda. Oh, mas Paul irá perder-nos. Mas claro que não vai. Não se preocupe. Olá, Sr. Adams. Olá, Sr. Adams. Quer bater uma chapa minha com a fantasia? Fantasia? É para a cerimônia. Gostou? Oh, sim, sim. Ela é muito bonita. Escute, Mary, querida, tem um importante telefonema. Vamos nos encontrar depois da festa. Eu adoraria. Mais tarde irei chamá-la. E então conversaremos, se você gostar disso. Ah, sim. Obrigada, Sr. Adams. Lindo aqui, não? Bonito. Vamos. Vamos voltar. Qual a pressa? Já vi um luar assim tão lindo? Ah, ontem à noite e anteontem o luar também foi bonito. Em outras palavras, andamos aqui para nada. Exato. Não é lisonja. As mulheres não têm medo de mim. Eu não tenho medo, só que estou cansada. Tem certeza disso? Ou algo a incomoda? Por que você diz isso? Eu estava pensando. E, para ser franca, eu andei pensando muitas coisas sobre você. Eu devo sentir a lisonja agora? Que espécie de coisas? Paul Adams, por exemplo. Paul é gentil. E está sempre por perto. Não está agora. Não, agora não. Outra coisa que eu estive pensando. Por que vem trabalhar tão longe de casa? Como sabe de onde eu sou? O que você acha? Talvez eu trabalhe num parque e li seu pensamento. Vou dizer sua idade e de onde vem. Tem 23 e é de Nova York. Você sabe muito. Por que o interesse súbito? Súbito? Isso vem desde Adão e Eva. Falou gentilmente. Não andou pensando em mais nada? Sim. A música. Música? Ontem, quando dançávamos. Por que parou quando começou a tocar mais uma para a viagem? Ora, eu lhe disse, era lenta para dançar. Eu sei que é o que disse. Mas tenho o palpite que lembra algo mais. É que, às vezes, as músicas pregam peças na gente quando se ouve demais.
em um cabaré de Nova York. Cabaré. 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 Imaginei, eu... Oh, desculpe, eu estou muito cansada, por favor. Minha cabeça está muito esgotada. Não, você está melhor agora, não? Sim, eu estou melhor. Vamos voltar para o hotel. Olhem bem esta cara. Katunai Tiller. Nome e cara de um assassino índio. A apresentação da filha esta tarde talvez seja forte para ele resistir. Talvez ele venha assisti-la de algum lugar. Fiquem procurando todos os minutos. Espero-os na porta. E esta é uma ocasião bem feliz. E não poderia ser mais certa ou própria que a convidada de honra, Mary Tiller, fosse intimada a vir à sua primeira escola para receber a honra da universidade. Mary começou aqui, deixou-nos e foi para a cidade grande. E agora voltou uma jovem merecidamente importante. Eu custei para achar. E precisava achar. Você? Você. Senhoras e senhores, é com gratidão e humildade que eu digo que não podia haver outra experiência. Esta é a realização de um sonho muito velho. Mas não foi apenas um sonho meu. Eu partilhei com outro, meu pai. Ele ajudou-me com livros, conselhos. E mais do que qualquer outro, ele me fez sentir que o conhecimento torna um homem livre. E assim aprendi um meio americano de vida sobre os fortes. Deus do céu! Oh, o que aconteceu? Abra um pouco, por favor, sim. E sente-se melhor agora, querida? Ela já está bem, foi só emoção. Que vergonha. Mas o que é isso? Dal piti tasco. Dal piti tasco. É uma oração para que perdoem minha fraqueza. Bem, vamos indo? Obrigada, Luiz. Eu vou levá-la. Eu sinto muito. Eu posso levar as duas. Obrigada, Madi, mas eu acho que ela prefere ficar só. Se você quer fazer a boa ação de hoje, pode pagar-me um drink. Desde quando isso é bom? A única coisa a fazer é começar amanhã cedo a revistar cada arbusto daqui. Entre. Que eu admiro a sua energia. Você tem o entusiasmo mais contagiante que eu já encontrei. É
Entusiasmo é estado de espírito. Psicologia. Exemplo, eu estou horrível. Alguém pergunta como vai. Eu digo que estou horrível. Eu digo que estou ótimo, formidável. E você se sente bem. Entusiástico, entende? Quanta gente. Conforme a pessoa. Você lembra muito meu gerente de vendas. Era um pessimista. Sempre dizia para mim, você não poria números errados numa soma de contabilidade. Por que põe palavras em lugar errado? Pessimista era ele. Senhor? Cerveja para mim e outro do que ele bebeu. Por quê? Alguma comemoração? É isso mesmo. Uma para viagem. E vou embora com minha mulher amanhã ou logo depois. Oh, tão cedo. É, toda coisa boa chega ao seu fim. Ou algo para que se lembre de nós, já que foi tão gentil de bater as chapas da patroa e de mim. Ora, obrigado. Abra-o. Eu não compreendo, é uma piada? Não é piada. É uma lembrança e você sabe de quê. A que horas comemos? Ou você se esqueceu do jantar? Eu esquecer de comer? Você me conhece muito bem. Encontre-me aqui às 7. Certo, estarei aqui às 7. Imagine eu esquecer de comer. E todo o tempo pensei que você eu era... sei. Adams, que pensa que está fazendo. Johnny não o mandou para cá para perder seu tempo namorando essa índiazinha. Como é que você sabe dela? O nosso negócio é saber. E, amigo, é muito melhor que você se põe em campo. Mas com isso é um crime. Ele me disse para fazer parecer acidente. O promotor já sabe agora onde está a mulher testemunha. Não podemos arriscar. Se encontrá-la, ela ficará sob custódia protetora. E estamos fritos. E agora não perca mais o seu tempo. Compreende? Eu compreendo. Eu digo uma coisa, Paul. Há dois pescoços nesse negócio. O meu e o seu. E eu sei que Johnny Hawkers irá pegar um dos dois. Mas não o meu. Bem, até logo, companheiro. Até depois. Olá, pessoal. Onde está a Luísa? Luísa? Ela está na loja. Por que quer vê-la? É sobre umas chapas coloridas que bati para ela. Ela quer enviá-las para Nova York. Oh, eu o vejo à noite, não é? Claro, Mary. Talvez um pouco mais tarde. Não importa quanto. Obrigado pelo jantar. Você foi generoso. Não agradeço a mim. Foi ideia dela. Parem de discutir vocês dois. Ou vão acabar se voltando. Não, isso... Como vão passar a noite? Sozinho. Mas... Lá vem a marcha negra. Louise, procurei você em toda parte. Há algo especial, Paul? Um encontro para jantar é sempre especial. Para jantar? Mas não temos encontro para hoje. E para ser franca, eu acabo de jantar com o Matt e Joe. Não vê que ela está ocupada? Sinto terrivelmente, Paul, mas acho que enganei-me com o encontro. Esse é o problema de você, Liz. Nunca mantém organização. Bem, eu não estou ofendido. Ainda há tempo para passearmos à noite. Ele disse que nós passeamos. Uma segura combinação desse trio. Verá o parque melhor de dia. O que acha do rapaz? Eu o alimento e ele vem contra mim. Parker, responda. Parker, responda. Responda, Parker. Com licença. Luísa, você sabe que prometeu ir jantar comigo. Ao menos poderíamos ir passear. Bem, eu acho que se lhe prometi. Eu estou parado aqui no hotel. Qual é o alarme? Incêndio na floresta e parece dos grandes. Nós o paramos a 300 metros a noroeste da trilha do Rio Seco. O que faremos? Quantos homens tem? 20 dos voluntários e 6 buses de colegiais. Precisa de mais. Estou a caminho. O que homem? Entre. Entrar. Há um incêndio. E daí? Há um incêndio? Não gosta muito de receber ordens, não é? Já não mais. De hoje em diante... Sim, eu já sei. Você é um civil.
Mas em emergência tenho o direito de chamar qualquer um, civil ou militar. Pois então, pode chamar. Olha, isso é sério. Você é vivo e eu preciso de todos os homens daqui. Eu contava com você. Eu estaria aqui quando voltar. O que diz do Adams? Ele está bem esperto. E então, Adams? Desse jeito? O que acha que é isso? Macacão? Se ele for, eu também vou. Vamos, Adams. Assim é que se fala. Eu não vou demorar. Cuidado, vocês três. Fez arma a mão, Halley? Se eu não ajudasse, John me prendia. Isso não importa. Vocês dois vão pôr roupa de briga. Aí dentro, pessoal. Qual é o relatório? Está aumentando. Começou a avançar com um vento de 15 quilômetros. Direção sudoeste. Há alguém lá? Não. Toque todo mundo. Gerei com você. Sim, senhor. Vamos em frente, pessoal. Civis, vamos lá. Leve o equipamento químico para lá. Uma turma para aquele lado. Vamos, pessoal, em frente. Vamos. Sim, pai. Está aqui, está chegando, né? Melhorou agora. Claro que conseguimos. Se o vento não virar, não é? O vento está ganhando de nós. Precisamos mais homens. Esse fogo não pode alcançar a colina. Chame nosso posto central. Comece uma vala no fim da clareira. Tentaremos empalar antes que o fogo chegue à colina. Vamos, de pressa. Vamos, pessoal. Vamos lá. Vem depressa. Vamos andando. Rápido. Estou com o Jim lá da central. Alô, Jim. Tenho um bom trabalho à frente. Vento sudoeste. É bom mandar mais duas turmas aqui. Se o fogo chegar ao topo, ficará difícil de dominar. Não sei se aguentamos. Obrigado. Vamos. Muito bem, começamos aqui. Vocês três me façam uma vala de uns 3 metros. Cortem tudo o que possa queimar, ameaçando a colina. Abre, me ajude aqui. Fugir daqui! Veja, os caras estão presos. Vamos dar a volta. Temos que passar. Rapazes! Fletcher! Podem nos ouvir! Podem nos ouvir! Cuidado! Não vamos sair vivos daqui. Vão conseguir passar. É bom começar um contra-fogo em direção ao norte, na garganta. Está bem. Há uma outra frente de fogo lá no Riacho Seco. Tem mesmo. É, Park, veja com o Jenks se há algum homem preso. Olha, Askins. Askins, vem até aqui. Onde está o resto dos homens? Foram cortados. Adams, Allen e o garoto. Nós temos que tirá-los de lá. Acho que não há passagem. Pois nós faremos uma. Você fica aqui.
ouviram os três rapazes? Tem sinal deles ainda. Eles não vão escapar desse fogo. Nós temos que achá-los. Não deixe o fogo subir por aqui. Vamos, não parem. O Ricardo, vamos andar por ele. Por aqui. É suicídio atravessar. Vamos voltar. Voltar? Não podemos voltar. Seu turno, você está louco. Tenha calma. Largue-me ou eu mato. Não vai me matar e nem ninguém mais. Dê-me uma ajuda. Ele ficou maluco. Acharemos uma saída. Você deu um corte bem feio aí. Podia dar uns dois pontos. Você é médico ou ranger? Eu já disse que um ranger tem que ser um bocadinho de tudo. Isso é trabalho de homem. Creia, Adams, não imaginei para onde eu estava levando. Costumava ir em centros quando era criança, mas não assim. Vamos debitar a experiência, não acha? Eu acho que devia me desculpar com vocês dois por arrastá-los nisso. Não passam de civis indefesos. Vamos, doutor, ande logo. Tenho um encontro. Sabe, a luta que fizeram contra o fogo qualifica um homem para uma tentativa temporária como o Ranger. Ouviu isso, Adams? Claro que é um período de um ano de experiência. E quando passar os exames finais, então fica permanente. Está ouvindo, Adams? É tudo dirigido a você, Alan. Você é mais do tipo aventureiro. Sabe, eu estou começando a desgostá-lo. Não precisa mais tentar. Salvar minha vida foi o bastante. Muito bem, aventureiro. Experimente um pouco a perna. Veja o que sente. Grande? Grande. Bom. O que houve? Está grande, mas eu não posso andar. Pode vestir sua roupa que eu levo até o hotel. Obrigado, Dr. Parker. Paul, você voltou. Eu não vi entrar. Ah, nós entramos pelos fundos. Estávamos muito sujos. Ah, graças a Deus estão bem. Obrigado, Luísa. Deve ter sido terrível. E o Matt, ele está bem? Está ótimo, ficou em cima. Mary está? Não, saiu cedo. Sabe, Louise, eu estou bastante preocupado com algo. Matt! Olá, eu quase não vim. Estou cobrando aquele passeio no ar. Senhor Allen, há um interurbano para o senhor. Diz que é importante. Um momento. Está pronto em uma hora. Estarei pronta. Ótimo. Por aqui, senhor. Louise, preciso falar com você. É muito urgente. É sobre Mary. Mary? Sim. E eu preciso falar com alguém. Você é a melhor amiga e sei que quer ajudá-la. Mas é claro. Só que eu não compreendo. Podia. Pode me dar só meia hora antes de sair. Meu carro está lá fora. Bem, sim, se é sobre Mary, eu levarei só um minuto para fechar. Grato. Sim, telefonista. Aqui é Matt. Eu espero. Matt, eu vou sair por alguns minutos. Onde vai? Eu preciso falar com o Paul. Falar Voltarei com o Paul? Daqui a pouco. Espera. Alô? Sim? Sim. Não escuto nada. Sim. Certo. O quê? Está bem. Certo. O que houve? Não os viu. Quem? Luiz e Adams. Eles acabam de sair. Para que lado foram? Podem pegar qualquer das três estradas. Por quê? Olha, tio, eu preciso de ajuda. Polícia de Nova York? Eu trabalho com o promotor. Tenho que prender Paul Adams. Por quê? Vamos, eu lhe conto no carro. É o que lhe digo, foi um namoro que passou dos limites. Só que o namoro era só da parte dela. Paul,
Eu não poderia ficar mais surpresa ou ficar mais desapontada. Eu não a culpo. Achei Mary muito engraçadinha. Ouça, Louise, se você falar com ela, explicar-lhe que ela levou tudo muito a sério. Tá bem, eu farei isso. Mas não por você. Por Mary. Obrigado, Louise. Tirou o peso das minhas costas. Agora acho melhor eu voltar ao mato. Claro. Desculpe-me atrasá-la. Interrompemos este programa para dar-lhes um boletim especial da Central dos Rangers. Atenção, por favor. Este é um alerta azul. É o Joe. Todas as pessoas desta área ficam avisadas para procurarem Paul Adams. Repito, Paul Adams, notório assassino de Nova York. Suspeita-se que raptou Louise Lorraine com intenções de matá-la. Ele dirige um conversível Chevrolet azul claro. Quanto tempo foi isso? Há uma hora. Há uma hora atrás, é o que ela acha. Uma hora. Luiz. Estou aqui, Joe. Está tudo bem? Sim, está tudo bem. Mandei Marge buscá-la de barco. Fique aí, depois eu falo com você. Está bem, Joe. Todas as pessoas desta área ficam avisadas para localizarem Paul Adams. Repito, Paul Adams, notório pistoleiro de Nova York. Acredita-se. Quer ligar para o seu Paul Adams novamente? Oh, eu tentei telefonar-lhe. Eu estou aqui. Eu fiquei preocupada. Você se atrasou 2 horas. Lamento. Mas não tive remédio. Há algo errado, Paul? O que é? Conte-me. Não é nada. É tão ridículo que nem quero falar. Mas tem que ser algo. Mary, estou a ponto de ser preso. Ser preso? Todos os rangers procuram por mim. Fecharam as estradas. Há aviso por todos os lugares. Todo mundo do Parque Geleira procura por Paul Adams. E por quê? Eu já disse, é ridículo. É algo que não tenho nada a ver, absolutamente. Mas não pode contar-me. Mary, meu carro foi roubado há algum tempo. Foi usado num roubo. Mas não foi você? Claro que não. Mas para provar, tenho que voltar a Nova York antes que a polícia me encontre. Entrei oculto no hotel para vê-la. Por isso é que precisamos ir agora. Você quer ir comigo, não quer? Você sabe que eu quero. Mas se você não fez coisa alguma... Olha, Mary, minha família é muito conhecida no leste. Má publicidade seria um desastre. Mesmo eu sendo inocente, se for preso, está feito o estrago. Então partiremos agora. Avisarei Louise para não afligi-la. Mas não diga nada sobre nós. Só diga que escreverá para ela em alguns dias. É, tem certeza que sabe de um caminho para sairmos do parque sem que ninguém nos veja? Sim. Pela garganta do vinho. Ótimo. Ótimo, querida. É bom mudar de roupa.
Poderia ter poupado muita encrenca, contando à polícia o que viu em vez de fugir. E servir eu mesma como isca viva? Com Adams em sua vista, você é mesmo uma isca. Olha as tochas. Acho que ele ainda está solto. E também Johnny Waters. Ele já admitiu que matou, mas vai alegar defesa própria. Por isso que vou levá-la para Nova York. Essa é uma ordem oficial? E egoísta também. Não vou passar o resto de minha vida com a preocupação de que alguém possa dar um tiro em minha noiva. Ora, Sr. Allen, o que deu no senhor? Acabo de me ocorrer que estou apaixonado por uma isca. Matt, como a polícia soube que eu assisti o crime? Sabia, mas não com certeza. Havia um limpador trabalhando no prédio pegado ao clube. Ouviu alguém tocando piano. Tocando a mesma música e repetindo sempre. Ouviu o tiro. Uma moça saiu do prédio. No escuro, ele não pôde ver claramente. Pela descrição, poderia ser você. E fui. Eu voltei para trancar a gaveta de troco, então... Então vi algo que não devia ver. Foi o que pensamos. Mas meu trabalho era prová-lo. E também evitar que fosse morta por um dos homens de Johnny. E quase escorrego nessa. Mas como foi suspeitar de Paul Adams? Chamei Nova York e mandei a polícia verificar. Ela respondeu. E quase que tarde. Mary. O quê? Ela não sabe que Adams é assassino. Temos que avisá-la. É só o que diz. Parto para Nova York. Escreva em 11 dias, Mary. Sim. Está bem, chegaremos aí assim que pudermos. Parker quer ver-nos. Alguma coisa de bom? Talvez tenha escapado do parque antes de fecharem a barreira. Ei, onde encontro a lei por aqui? A lei? O que houve? Um cara bateu com o carro no bosque. Eu estava no meu saco de dormir esperando clarear o dia para ir pescar. Quando ouvi aquele barulho perto de mim, o cara entrou com o carro no bosque. Devia estar louco ou bêbado. Foi o carro direto em cima da árvore. Que espécie de carro? Bem, era um conversível azul claro, 51 ou 52. É o carro dele. Pode mostrar. Claro, vamos. Como eu disse, quando eu cheguei aqui, ele não estava. Fugindo da polícia, hein? Sim. Ele deve ter feito isso de propósito. Assim poderiam nos despistar. E também pode ser que não. O que quer dizer? Há uma trilha por aqui que leva à Caverna dos Ventos, um esconderijo índio. Já estive lá com Mary. A que distância fica? É uma longa subida e bem perigosa. Lave o carro e pegue Parker. Mas você não o encontrará sozinho. Luiz, ele é um assassino. Eu sei. Eu já fui alvejada antes. Quero que me faça um favor. Meu nome é Allen. Procure um telefone. Chame o posto Ranger. Diga a Joe o que houve. Diga-lhe que vou continuar. Pois não, com prazer. Obrigado. Um momento, sim? Já consegui o seu jornal. Alô? Aqui é Boone. Quero uma exclusiva. E tentou matá-la. Ela não disse como. Não falou muito nisso. E onde ela está? Ela e o Sr. Mattiali saíram agora há pouco. Eu jamais acreditaria. Como se acredita numa coisa dessas? Um dos melhores rapazes que já conheci. A moça escapou mesmo por pouco. Osso! Eu e a patroa vamos embora. Pegue as malas e leve ao carro. Sim, senhor. Espere um pouco, eu vou ver.
Michelle Adams. É Katunai. É Katunai, não é Boada. Para trás, Luiz. Está louca. É Katunai, penso que está atrás dele. Não atirará. Katunai! Não viemos por você. Procuramos por Mary. Ela corre perigo. Katunai, eu vi você no salto na escola e não falei. Eu não vou traí-lo. Mary precisa de ajuda. Por que Mary precisa de ajuda? Ontem à noite, um homem, Paul Adams, tentou matar-me e convenceu Mary a fugir com ele. Pensamos que viessem por aqui. Você os viu? Ela o escondeu. Katunai, Mary não sabe o quanto ele é mau. Ela corre muito perigo. Olha, esse Adams é um assassino. Há alguma saída desse parque que não conhecemos? Pela geleira, mas é perigoso. Vamos. Já começou o degelo. Cruzar a geleira significa a morte de Mary. Voltar? Lamento muito, Paul. É tudo culpa minha. Devíamos pegar a outra trilha a uns 2 quilômetros atrás. Mas você disse que conhecia bem. Estamos perdidos. Não, só atrasados. Estou certa do caminho agora. Viu? Eu lhe disse. Aquela grota ali vai até a geleira. Já fora do parque. Então vamos lá. A geleira está perto agora. Falta muito. Estamos chegando. Olha a geleira. Depois mais quanto? É perto. É perto. Cuidado. Espere, pode ser da Mary. Adams! Entregue-se, você não tem chance! É Allen. Allen? Mas por que está tirando... Cale-se! Ainda não. Vamos dar um choque. Luiz, deixe eu saber que está aqui. Paul! Paul, é melhor se entregar! Cale-se! Não abra essa boca. Preciso escapar daqui. Abaixe-se. Vamos, Andy! Vamos! Segure-o lá. Dispare de novo. Não, isso é perda de tempo. Temos que deixá-lo entre nós. Espere. Você o mantém lá com o rifle. Eu levo o revólver. Dou a volta e fico em cima dele. Certo. Vamos.
Está tudo bem? Estou bem. Eles foram pela geleira. Acorda. Precisamos dela. Eu vou buscar. Espera aqui. Os cavalos ficam aqui. Tira em frente. Thank you.
bem? Sim. Allen! Allen! Luiz? Ela está bem. E o Adams? Está morto. É uma pena já ter um emprego, Allen. Você seria útil aos Rangers. Muito obrigado, Leon. Esta região parecia muito dura para mim. O que se pode fazer com um cara como esse? Eu posso desposá-lo. Oh, é uma boa ideia.